artista VIP Brasil. Alô, meu amigo Prince, no ar, Carnaval 2007, diretamente de Itapucaí. Eu sou a matriz. Eu vou procurar o meu marido, que também está fazendo a cobertura deste evento maravilhoso, desse Carnaval 2007, que é o meu querido amigo Fernando Resque. Que está aqui ajudando nessa cobertura para a revista VIP Brasil, Connection com o Planeta Flórida. Bom, hoje estamos descansando, trabalhei ontem muito, estou passando a pasta hoje, muito bem passada, a Terezinha Sodré vai percorrer os camarotes, percorrer a concentração e ver muita gente importante. Não troquem de canal. É isso aí, Fernando Resque, além de trabalharmos juntos sempre no Carnaval, que vocês aí também já conhecem, esse grande ator, apresentador de eventos, e por acaso nós já viajamos o Brasil todo com a peça Marido, Matriz e Filial. Só que aqui está a matriz, está o marido e a filial não veio, que é a nossa amiga Camila Baker. E aí, Fernando, eu queria que você anunciasse para a Flórida que realmente nós estamos lá depois do carnaval seguindo para lá por uma apresentação, né? Lá no nosso Camel Theatre. Bom, é verdade, estamos preparados para viajar, é uma viagem mais difícil, que temos que transformar isso para os Estados Unidos, é humor fino, guarda-roupa bom, cenário de primeira, estaremos todos lá juntos. Mas olha, você não pode esquecer de que nós temos lá 200 mil brasileiros, né? Além da nossa net aqui, no comando do Prince, da revista Brasil, VIP Brasil, que estará conosco também nessa cobertura, e ele me diz que estará com a gente. Vamos lá agora ver, vocês já estão ouvindo, né? Que está saindo aí da Porto da Pedra. Então nós vamos às coberturas, vemos as celebridades, personalidades importantes, e que está prometendo essa noite, que a noite de ontem, de domingo, foi no comando aqui do meu querido Fernando Resque. Vamos ver hoje o que está rolando aí. Roda! Roda, Prince! Apesar de não ter retornado entre as campeãs no desfile sábado, Salgueiro fez um show na avenida, com mais um grande enredo sobre a África. Mas, infelizmente, não logrou sucesso para os jurados. E olha, quem está conferindo o desfile e o Irapu da Sapucaí à beira da pista? Revista VIP Brasil, da Rede Net de Televisão. Estou aqui com a minha querida Lu Barbosa, que manda em todas as celebridades do Brasil. E aí, Lu,
finalmente pro Carnaval Carioca, vendo todo mundo. Como é que você tá achando? Eu já te vi ontem por aqui circulando. Pra você ver, tá tão bom que voltei hoje. Carnaval lindo, de originalidade, criatividade, as escolas bonitas, enredos. Fiquei muito contente do que vi e voltei hoje para ver todas, mas muito especial, a Imperatriz Leopoldinense do Animal. Claro, né? Que estamos falando da Terezinha. É, Terezinha, Lu, que deve estar lá, não sei por que não está. Agora, só para vocês ficarem bem informadinhos, muitas celebridades que estão aqui dependem das mãos, da cabeça, que é da minha amiga aqui, que já há mais de 20 anos. O que você está agora administrando, fazendo, orquestrando a vida de quem atualmente? Olha, nós estamos com um cara que é muito bacana, que você conhece, chama Oswaldo Montenegro, que é bárbaro. Com a Liriel. A Liriel hoje está na Bahia, no Carnaval da Bahia, no trio elétrico, lá do Armandinho, cantando axé em lírico, pop lírico. E o Elimar Santos, cadê meu amigo? E Elimar que vai arrasar nessa avenida hoje. Não. Abre ala. E aquele Roupa Nova que você me chamou? Roupa Nova. Aí já passou. Ah, ela manda em tudo. Ela aprende e arrebenta, né, gente? Fora o Roupa Nova, eu fui num show do Daniel, que você me recebeu com tapete vermelho, lá no Claro Hall. Enfim, essa é a mulher do showbiz. Rio, São Paulo, Brasil. Manda um beijo pra Flórida e pra Nete. Olha, um beijo pra esse lugar maravilhoso que eu adoro. Uma saudade de Miami, uma saudade de toda a Flórida. E um beijo especial pra essa querida e amada amiga Tereza Sodré. Um beijo pra Pamela. Tchau. Marquês de Sapucaí.